Olá pessoal, beleza? O WhatsApp finalmente atualizou e veio com uma nova função que eu tenho certeza que vai animar o Natal e o fim de ano de vocês, certo? Então, é uma função onde que vai aí deixar o seu WhatsApp com cara de Natal e com cara de Ano Novo. Quer saber o que mudou nessa atualização? Então confira esse vídeo agora, vamos lá? Então pessoal, o WhatsApp está em clima de Natal e de Ano Novo, certo? E como vocês estão vendo, a nova atualização é relacionada a isso, certo? Então se o seu WhatsApp ainda não atualizou, atualize lá na Play Store. Procure pela última atualização, onde que vem o pack de figurinhas do Natal e do Ano Novo. Bastante divertidas para deixar o seu Natal e o seu final de ano aí mais divertido, mais engraçado e mais próspero. Então vamos lá. Bom, para você receber essa atualização, basta vocês clicarem aqui nos emojis, beleza? Clica nos emojis que vai aparecer seus emojis. Aqui tem uma terceira opção aqui embaixo, depois de GIF. Vai aparecer aqui, pessoal, suas figurinhas que você já tem no seu WhatsApp. Mas se você quer adicionar aí as figurinhas do Natal, clica aqui no mais abaixo do microfone, beleza? E vai carregar aqui todas as figurinhas que já vem selecionada aqui no WhatsApp, beleza? Caso o seu aí não esteja baixado, vou mostrar para você, beleza? Caso o seu não esteja baixado, tá bom, pessoal? Que essas são as figurinhas aqui do Natal, todas essas aqui são do e do final do ano também, beleza? Vocês vão clicar em baixar, beleza? Aqui ó, vou mostrar para vocês, vou dar um amplo aqui ó, e assim vocês conseguem tá baixando e adicionando ao seu WhatsApp. Lembrando que tem vários packs aí, várias figurinhas interessantes que dá para aí deixar o seu Natal e o seu final de ano cada vez mais feliz e mais próspero e mais divertido. Então pessoal, é isso, espero que tenham gostado, deixe seu like no vídeo, então comente seu salve, mas a sua cidade, pois vou selecionar aqui os principais comentários para mim, tá? Selecionando no próximo comentário, beleza? No próximo vídeo. Falou!